O novo artigo da jornalista Malu Gaspar, publicado nesta segunda-feira, dia 29, reacendeu o debate público em torno de caso que envolve o Banco Master, o Tribunal Superior Federal, STF e o Banco Central do Brasil. No texto, a colunista sustenta que decisões do ministro Dias Toffoli teria favorecido a estratégia de defesa do banqueiro Daniel Vorcaro, ao mesmo tempo em que formula pontos centrais de narrativas anteriores publicadas por ela própria.